Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo Beltrame, sou consultor técnico de panificação e confeitaria. Hoje estou aqui na revista Padaria 2000, recém-chegado da Espanha, estou com muita coisa bacana para vocês. E hoje eu vou preparar aqui uma receita fantástica, uma receita de pão de coco, uma receita de pão de coco com limão. Uma receita super gostosa, bacana. Eu vou usar um pouquinho de corante Grand Chef verde nessa massa. Hoje eu quero fazer uma linha bem bacana de pães para que você possa apresentar essas receitas maravilhosas para o seu consumidor final. Vamos preparar a nossa massa? Beleza, pessoal. Essa receita também é bem tranquila, basicamente, colocar todos os ingredientes na maceira. Só não vou colocar o coco. O coco eu vou colocar por último, então eu vou dar ponto na massa. Então eu vou colocar todos os ingredientes, inclusive o corante Grand Chef aqui, hidrossolúvel para a massa, ok? Maravilha, pessoal. Seguinte, já deu ponto na minha massa, agora eu vou acrescentar o coco por último. Então é só vou misturar e depois eu vou levar para a mesa, ok? Beleza, pessoal. Nossa massa está linda, gostosa. Que cor linda que ficou, tá? O que, que eu vou fazer? Vou cortar pãezinhos aí, aproximadamente 50 gramas. Eu vou fazer duas decorações. Uma eu vou colocar coco por cima. E a outra, açúcar cristal com raspas de limão. Depois eu vou dividir o pão em cruz para a gente fazer um modelo único. Muito legal. Tá? Então eu vou dividir pãezinho de 50 gramas. Vou deixar descansar uns 10, 15 minutos de descanso isso aí. Depois eu já faço a decoração para o crescimento final. Tá? Então a princípio eu só vou cortar eles pequenininho mesmo. Tá? Isso é bem legal porque é um pão realmente gostoso. E a apresentação dele fica bonita depois. Com duas coberturas de coco e açúcar cristal com limão, tá? Então fica um contraste de sabor muito legal. E lá na Espanha, o que eles estão fazendo? Eles têm a característica que é o pão rústico, né, que é aquele famoso pão cascudo com fermento natural, onde também em algumas das minhas receitas a gente vai fazer uma fermentação rápida e muito pão colorido. Eu achei isso bem interessante, tá? Isso acaba chamando a atenção do consumidor final, para a gente sair um pouco da rotina. E é isso que a nossa panificação está precisando, né? De pães criativos, tá? Então eu vou cortar pãezinho de 50 gramas, vou bolear, deixar descansar e fazer o acabamento nele em seguida depois. Então agora só vou enrolar. Descanso é fundamental numa massa. Descanso é tudo numa massa. Tá? Quanto mais descanso você dá numa massa, o resultado do teu pão com certeza vai ser um resultado totalmente diferente. Um resultado de crescimento, uma aparência bonita. Quanto você mais descanso der na sua massa, menos ácido fica o pão. Tá? Então isso cai no seu estômago, você não vai sentir nenhum tipo de queimação. Isso faz totalmente a diferença. Tá? Trabalhar com a porcentagem correta de açúcar, farinha, trabalhar com uma receita balanceada. E isso tudo o seu consumidor final tem que saber dessas informações. Porque fazer pão todo mundo faz, mas agora vender qualidade e vender saúde, poucos sabem fazer. Então tem que divulgar isso e falar para o cliente por que o seu pão é diferente, por que seu pão tem um descanso legal. Isso faz a diferença, tá? Então, vou cobrir com plástico, vou levar a descansar e depois vamos decorar o nosso pão de limão com coco. Beleza, pessoal, nosso pãozinho de limão e coco já está descansado. O que eu vou fazer? Eu vou passar eles na água e no coco. Ó, isso é uma decoração. Deixa eu colocar na mesa aqui para facilitar para vocês aqui. E alguns eu não vou fazer isso não, vou deixar ele assim. E depois eu vou colocar um pouco de açúcar cristal sobre eles para decorar. Açúcar cristal com raspas de limão mesmo, tá? Então, aqui, olha, isso aqui é várias sugestões. Você pode dividir o pãozinho no meio, ó, e colocar uma parte com decoração e a outra não. Ou você pode fazer assim também. Você pode cortar em cruz
né? Um pãozinho, o outro, e você pode usar a sua criatividade, né? Ó, dividir ambas as partes para fazer um único pãozinho decorado. Então você pode fazer uma cobertura diferente no mesmo pão, sem misturar, sem sujar uma parte na outra. Até para comer fica divertido, fica bacana, a criançada vai gostar, né? Você pode dividir, fica bem interessante esse formato aí. Beleza, pessoal, nosso pão de limão aqui com coco já está perfeito para ir ao forno. Posso decorar ou não, eu aconselho vocês a decorar. Nesse caso aqui eu vou usar açúcar cristal com raspas de limão que eu coloquei aqui. Vou colocar em cima de alguns pães. Tá? Isso aqui dá um sabor muito interessante nesse pão de limão com coco. Tá? Visualmente fica muito bonito também. Então, nesse daqui eu vou colocar. Né? Fica um aroma muito gostoso. Tá? Olha só. Nesse outro aqui eu coloquei o coco por cima, mas também eu posso fazer uma decoração jogando. Eu posso colocar cacau para dar um contraste, ou mesmo a farinha, né, para fazer uma decoraçãozinha em cima desse pãozinho de limão com coco aqui. Tá? Bem pouquinho, tá, gente? Sem excesso, só para o cliente perceber que você teve a paixão, né, aquela coisa de artista. Olha, o cara decorou o pão, que legal que ficou. Isso fica muito bonito na vitrine, né? Eu quis fazer realmente com a farinha, mas quem quiser fazer para dar um contraste, poderia ser com um pouquinho de cacau, para até poder enxergar melhor aí, né? Olha só. Vou deixar um sem nada, só para ver como é que vai ficar depois o nosso pão. Temperatura do forno 180 graus, tá mais ou menos uns 15 minutos de forno. Maravilha, meu forno já aquecido. Beleza, pessoal, tá finalizado o nosso pão de limão com coco. Tá, fica aí um pão muito bonito, olha só a característica dele, né? Eu fiz ele de várias formas aqui. Ele fica muito macio e fica realmente com um cheiro muito gostoso. Deixa eu cortar para vocês aqui, ó, para mostrar o interior dele, tá? E realmente dá vontade de comer no pão, isso que é gostoso, né? Ele tá bonito, com uma apresentação bem bacana visualmente, mas não é só visualmente, ele tem que estar gostoso também. Então é um pãozinho que você come, está macio, gostoso, você quer comer outro depois, é essa que é a nossa intenção. Espero que vocês tenham gostado dessa receita, ok? E até a próxima receita, até a próxima edição aí. We'll be right back.